Olá, amados e amadas, estamos aqui nesse período de meditações falando sobre ansiedade, né? Então, já contei duas histórias, as últimas aí, como eu fui parar lá na zona da Amazônia, como eu continuei trabalhando lá por um período de 10 meses ainda, Deus cuidando de nós, né? Mas eu quero colocar o foco aqui na questão de como o Senhor Jesus nos dá essa informação, nos dá esse preceito de que nós não devemos nos preocupar, estar ansiosos, né? Então, eu quero voltar aqui ao versículo 25 do capítulo 6 de Mateus, né? Para mais uma vez, nunca é demais nós lembrarmos que Jesus diz assim: olha, não andeis ansiosos pela vossa vida, quanto ao que haver de comer ou beber, nem pelo vosso corpo, quanto ao que haver de vestir. Não é a vida mais do que o alimento e o corpo mais do que as vestes? Depois de ter passado pela Sony da Amazônia, eu trabalhei também na empresa CCE, que já nem existe mais, nenhuma das duas existe mais aqui no distrito, mas me abriram muitas portas e eu consegui muitos clientes e estava com o escritório funcionando muito bem, até que Deus me disse assim: olha, larga tudo isso aí e vai lá para Cuiabá, né? Então, no final do ano de 98, eu larguei, fechei meu escritório, né? Estava com um bom número de clientes já e nós fomos para Cuiabá, onde eu fui pastorear uma igreja ali. E eu coloquei diante de Deus de que eu ia para Cuiabá para pastorear a igreja, não ia para advogar. Deixei a advocacia de lado e fui me dedicar simplesmente, né, ou especialmente à causa do Senhor. Tá? Amados, só que às vezes os nossos pensamentos de como as coisas vão, como vão acontecer, né, nós sonhamos muito, né? E eu tive, eu passei por um momento muito difícil mesmo, lá em Cuiabá, logo no início, né, porque a situação era bem difícil, assim, o valor que a igreja lá nos pagava era um valor bem pequeno em comparação àquilo que eu já estava ganhando aqui em Manaus, né? E quando então chegou um dia assim da minha preocupação com a minha família, com os meus filhos, de como eu não estava cuidando tão bem deles em razão da falta de recursos, né? E veio essa ansiosidade, né? Veio essa preocupação no meu coração e naquele dia assim eu falhei diante de Deus, porque eu propus no coração quebrar aquele acordo que eu havia feito com Deus. Tá? Eu então saí uma manhã e fui para o centro da cidade de Cuiabá, não conhecia nenhum advogado lá, e eu fui e bati em algumas portas, em escritórios de advogados, procurando um lugar onde eu pudesse ir desenvolver um trabalho como advogado para ganhar algum recurso, né? E todas as portas que eu bati, queridos, Deus não permitiu que eu ficasse. E eu então, umas 3 horas da tarde, aquele sol escaldante de Cuiabá, eu peguei o carro, estava voltando para casa angustiado, que você não tem ideia daquele momento como eu estava com o coração. E numa avenida bem grande, bem larga que tem lá, que chama Avenida do CPA,
aquelas 3 horas da tarde, aquele sol quente assim, Deus falou comigo e disse assim: para o carro. E eu encostei o carro assim, e Deus falou comigo mais uma vez, disse assim: abra sua Bíblia. E queridos, esta mesma Bíblia aqui, que eu ainda tenho até hoje, tá? Eu abri e meus olhos foram diretamente na página que eu abri, era Isaías capítulo 41, e meus olhos foram direto no versículo 10, e ele diz assim: olha, não temas, porque eu sou contigo, não te assombres, porque eu sou teu Deus. Eu te fortaleço e te ajudo e te sustento com a minha destra fiel. Né? Queridos, quando eu li esse versículo ali, né, eu baixei assim sobre o volante, assim comecei a chorar, né, porque eu vi o recado que Deus estava mandando para mim. Né? Deus estava dizendo assim para mim: olha, tu és fraco, né? Tu fizeste um acordo comigo e tu estás querendo quebrar, mas eu não sou fraco, né? Eu te fortaleço, eu sou o teu Deus. Queridos, e daquele dia em diante, assim, Deus começou a agir de uma forma assim, sobrenatural, né? Cuidando de mim, da minha esposa, dos meus filhos, né? Que assim a gente se espantava a forma como Deus estava cuidando. Agora, nós fraquejarmos, isso é próprio, nós somos humanos, né? Nós sabemos que é Jesus que está dizendo aqui que nós não devemos andar ansiosos, mas pela nossa humanidade, pela nossa fraqueza, né? Nós muitas vezes nós fraquejamos, né? E ficamos ansiosos e nós queremos resolver os nossos problemas, né? Como eu que resolvi naquele momento, né? Em vez de ir a Deus, colocar diante dele, eu quis resolver os meus problemas, mas Deus me chamou e disse assim: olha, sou eu que estou no controle. Eu não sei qual o seu problema, né? O que, que você está querendo controlar aí, mas entregue para Deus controlar. Que Deus te abençoe.